5 coisas que você não percebeu, mas que mudou no YouTube esse ano. E a primeira delas, eu já quero começar com as thumbnails com cantos arredondados. E não só as thumbnails, mas todos os botões aí receberam uma atualizaçãozinha e tá tudo redondinho. Agora não tem mais nenhum cantinho de 90 graus, nem notificações, nem na home e nem mesmo nos recomendados, quando você tá na página de um vídeo. Voltei aqui rapidinho porque no meu celular não tá tudo redondo não. Não sei porquê, mas os vídeos normais, os vídeos longos, eles estão ainda com os cantos 90 graus. Porém, postagens na comunidade, né, foto, carrossel e os shorts, eles estão com cantos arredondados. Não sei se era pra ser assim, não sei se tá bugado. Queria saber, inclusive, como é que tá o seu. Tá tudo arredondado ou tá igual o meu também? Vamos ver se... Às vezes é isso, né? Às vezes não era pra ser mesmo. Ah, Kaique, até que ficou bonitinho, meu. E não esquece que a descrição também ganhou caixinha arredondada. Muito bem observado. E não só a descrição, mas, por exemplo, se você tem um canal de gameplay e você colocar o jogo que você tá jogando, né, quando você seleciona lá, ele também ganha uma coxinha que também é arredondadinha, igual a descrição. A segunda coisa é como se fosse uma timeline dentro dos vídeos do YouTube para quem está assistindo. E talvez você nem saiba dessa, porque tem um segredinho para você conseguir acessar essa barra de progresso. Por isso que eu acho que você não conhece ainda. Mas basicamente, você estando ou no PC, né, ou no desktop, ou no seu celular, tudo que você precisa fazer, sabe quando você vai passar um vídeo pra frente ou pra trás, e você clica na bolinha vermelha e arrasta pra direita ou pra esquerda? Quando você estiver arrastando pra um lado ou pro outro, ao invés de ir pra direita ou pra esquerda, arrasta pra cima, que ele vai levantar esse preview e vai te dar uma timeline completa do vídeo que você arrasta pra lá ou pra cá, sendo um pouco mais preciso você encontrar o momento do vídeo que você quer assistir ou que te interessa. E antes de falar do próximo, que você vai surtar. De tão incrível que ele é, mas assim, incrível que ele é, assim, é uma coisa impressionante que o YouTube pensou nisso e falou: nossa, tem tanta coisa pra eu fazer, mas eu acho que eu vou fazer isso aqui, ó. Então, antes de eu te falar disso, só queria falar uma coisa: se até o final desse vídeo você ver, você perceber que eu esqueci de alguma mudança que a maioria das pessoas não percebeu, conta aqui embaixo nos comentários pra todo mundo ficar sabendo também, tá? Então vamos pra super mudança, mega blaster que o YouTube fez, e assim, é uma coisa chocante. Vocês estão preparados? Então vamos lá. A terceira coisa é a seguinte: é a iluminação cinematográfica. E mais do que falar, eu acho que é mais legal te mostrar essa iluminação cinematográfica pra você ver com seus próprios olhos o quão incrível é essa ferramenta que o YouTube lançou. Estão preparados ou não? Eu vou clicar aqui em detalhes, né, aqui nas configurações, e vou ativar a iluminação cinematográfica em 3, 2, 1! Ô Kaique! Era pra ter acontecido alguma coisa? Que eu aqui, eu não vi nada. Não, fica sossegado. Eu vou mostrar de novo, ó. Vou desligar e olha aqui em volta do player, ó. Fica olhando aqui embaixo, ó. Aqui onde tá o meu mouse, ó. Ó, ó. 1, 2, 3 e... Tá vendo que ali ficou roxinho aqui embaixo, ó. Tentando seguir um pouco dessas cores que estão aqui. Tanto é que se eu for um pouquinho mais pra frente no vídeo, aleatoriamente, ó. Você vai ver que o roxinho, ó, ele começa a mudar pra branco. Tá vendo? Eu tive que apagar todas as luzes aqui pra eu enxergar enquanto eu gravava, só pra você ter uma noção de como o negócio é chocante. E a quinta mudança é que o botão de assinar pra se tornar um membro de um canal, de um clube de canais, no celular ele não aparece mais. Calma, não é que ele não aparece nunca mais. Ele só vai aparecer no celular, né, para dispositivos móveis, depois que aquele usuário já tiver se inscrito naquele canal, né? Ou seja, enquanto você não tiver inscrito, o botão de seja membro não vai aparecer mais. O YouTube falou que ele mudou isso principalmente para economizar espaço e que realmente, se você for parar para pensar, não faz sentido esse botão aparecer antes da pessoa se inscrever, certo? Então, até aí, não vou reclamar por causa disso. E vem cá, você sabe outra coisa que mudou esse ano? Eu lancei o meu super curso YouTuber Pro, que tá com um mega desconto pra você que é aluno aqui do Escola para YouTubers. Então você pode clicar aqui na tela ou no link que tá aqui embaixo na descrição pra saber mais, pra saber o que você vai aprender. Eu te vejo lá. E tchau!